Já cansei. Pegou o rosto, segura até aqui, eu acho. Aham. Já chegamos? Sim, uma vai pra Tainha. Essa vai pra Tainha. Gravar o lugar de volta. Depois as fotos, né? Que isso, Adam? Correu, já cansei de chegar aqui.
algumas. Bebe. Bebe, sim. Aquela gordurinha da carne. Agora você tá vendo pra onde ela tá indo. Olha a cobra, Vitor. Uhum. Pergunta é, estamos subindo ou descendo? Depois de uma subidinha, tem uma subidinha. Ah, entendi. Você desce primeiro para depois subir ela de novo. Bem legal. Não. Tá ali, ó, bem claro, não. Segue o fluxo.
existe uma razão para aquela placa estar ali. Porque alguma coisa de errado aconteceu. Sim. Uhum.
Sim. Deve ser bom aqui seguir a noite. Não tem nem. Desculpa. Pelo vento tá vindo ali, né? Tá, mas você tá falando de um lado e aqui é outro. Sim, mas aqui você não veio. Espera aí um pouquinho. Pronto.
que é aquelas manchas lá no meio do mar? Tubarão. É... peixe? Ou nuvem? Ah, é nuvem, né? É, deve ser mais nuvem. Descansadinha. Hã? Descansadinha. Tá quente pra cacete. Quer água? Só o senhor vir, porque subir eu não subo não. Essa é a pedra, né? Eu acho, não sei. Esse aqui é só 20 minutos, já tá toda essa canseira, imagina lá. Na verdade tá dando meia hora agora.
pessoal aqui tá ingrato, hein, velho. Cuidado, Rick. Fechou, porque já estamos tremendo, então vai. Puta que os pariu. Quer dizer, ô, tá no cozinho? Vem aqui, filhão. Puta que pariu, velho. Que imagem. Tá filmando pro outro? Tô. Tá na mochila aí, Adri. Ele quer o esquerdo.
Isso. Certinho. Ficar mostrando os musculinhos aí. Quero ver quem vai cair primeiro. Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. Deu a volta na pedra toda, ainda foi. Ô, Kiki, eu ficaria mais tranquilo se você chegasse um pouco mais pra trás, né? We can sit together. It's so beautiful. You and me. We meant to be in the great outdoors. Forever free. Na verdade, eu queria que o... Eu acho que tem gente sendo subido. Melhor a gente descer, a gente tá tomando propriedade. From a distance you can tell. Aqui.